uma vez um índiozinho muito alegre que morava na floresta. Uma manhã, ele estava ali dormindo, bem sossegado, na sua rede. Mas então ele ouviu um barulho e acordou. Ele acordou e saiu da sua oca para ver o que era. Ele ficou escutando um barulho assim, um barulho de chuva. Aí ele olhou para o céu e achou esquisito. Lá no céu estava brilhando um sol tão forte que nem dava para olhar direito. Então ele falou: mas não é possível, eu estou escutando um barulho de chuva. Então o nosso amigo índiozinho achou muito estranho aquele barulho e foi andando pela floresta para encontrar o motivo do som de chuva. Depois de um pouquinho, ele encontrou uma indiazinha. Perguntou: oi, tudo bem? Por acaso você sabe que barulho de chuva é esse? A indiazinha respondeu: eu estou fazendo aqui esse vaso de cerâmica. Estou tão compenetrada que eu nem estou ouvindo nada. E aí ela continuou fazendo o seu vaso de cerâmica. O índio continuou andando e mais para frente, lá no rio, ele encontrou um peixinho e ele perguntou: senhor peixe, que barulho é esse de chuva? O senhor está ouvindo? O peixinho disse: não estou ouvindo nada, porque aqui na água não dá para ouvir. E um pouquinho mais para frente, tinha um outro índio pescando e ele perguntou: oi, amigo, tudo bem? Você ouviu um barulho de chuva? O amigo disse: não, eu estou aqui muito ocupado pescando o nosso almoço, então eu não ouvi nada. Ele estava bem cismado e resolveu ficar prestando atenção. E novamente, olha só, como é possível de novo? Eu estou ouvindo chuva. Ele andou mais um pouquinho e encontrou uma cobra toda enrolada num tronco de árvore. Perguntou: ei, cobra, por acaso é você que está fazendo esse barulho de chuva? A cobra disse: não, eu só faço eu sou uma cobra. Andou mais um pouquinho e encontrou uma indiazinha fazendo um lindo cocar. Perguntou: oi, amiga, por acaso você está ouvindo a chuva? E ela disse: não, eu estou muito ocupada, nem estou prestando atenção. Estou aqui fazendo esse lindo cocar. O índio pensou: será que eu estou meio maluco ouvindo coisas? E então, mais para frente, ele encontrou outra indiazinha e ela estava fazendo um lindo cesto. Ela também não tinha ouvido nada. Aí, ele olhou para trás de repente assim e achou um curumim que estava brincando com ele. O curumim, muito brincalhão, estava andando atrás do índio com esse pau de chuva que imita o barulho da água. Ai, ai, que curumim danadinho. Eles deram muita risada, muita risada. E aí, novamente, o curumim fez o barulhinho da chuva.
E não é que começou a chover de verdade? E aí eles saíram correndo pra dentro da oca. Palmas para o nosso amigo índio! Êêê! Meu Deus, uma onça! Corre, corre, corre!